formatos, como que os clientes, eu não sei se têm adaptado formatos nesse período de pandemia, com os aprendizados que eles têm tido das comunidades digitais, das comunidades de consumidores e também de canais emergentes, espaços digitais que têm crescido aí no meio da pandemia. Então, Brisa, novamente, obrigada mesmo pela sua presença aqui. Acho que vocês têm vários cases de sucesso que vocês podem dividir com a gente, né? E a primeira pergunta que eu queria te fazer é em relação à demanda dos clientes aí nesse período de pandemia, né? A gente sabe que todo mundo vem falando que a cultura digital foi visivelmente acelerada pela pandemia em diversos setores. E aí eu imagino que isso altera a relação também de vocês com clientes, o tipo de projeto que vocês vão realizar, que tipo de demandas vocês notaram que eram não novas, né? Mas demandas que se intensificaram dos clientes aí nos últimos meses. Eu acho que a gente teve, na verdade, né, a Soco já tinha um mindset digital, né, eu acho que a agência já fazia muitas ativações e conteúdo nesses ambientes, mas a gente teve algumas mudanças de rota e eu acho que a principal coisa foi realmente agir com rapidez, né, olhar o contexto, dar visibilidade do contexto para os clientes, né, auxiliá-los também, né, nessa digitalização e nessa mudança de rotas de alguns projetos. Acho que a gente passa por várias coisas, né? Tanto do ponto de vista da operação, quando a gente pensa em trabalho remoto, organizar equipes remotamente, né? Conseguir, né, garantir produtividade, qualidade de entrega, wellness da equipe, tudo isso nesse ambiente, ao mesmo tempo que entregar, né, todos os projetos, que alguns deles também tinham execuções que eram offline, que a gente teve que reprogramar e redesenhar. Eu acho que a demanda do cliente, ela foi muito em torno de como é que a gente faz com que esse momento, esse contexto seja levado em conta e a gente consiga ser da mesma forma produtiva e eficiente nas ações que a gente trabalha, né? E a gente, a ferramenta para isso foi a gente agir muito rapidamente, né? Tá super aware do que estava acontecendo. A gente organizou junto com uma outra empresa do grupo que a gente faz parte, a Soco faz parte da Flag, né? Como você disse, a Cubo também faz parte da Flag, mas tem outras unidades que fazem parte do ecossistema, e a gente acabou emprestando até de uma das unidades o expertise, né? E eles criaram um produto que era um report semanal que a gente mandava para os nossos clientes, justamente para mostrar o que estava acontecendo, já que semana a semana o comportamento mudava muito, né? As coisas estavam mudando, a forma com que as pessoas consomem e-mails, conteúdo, e publicidade, e a gente se adaptando, né? Munindo também nossos clientes de informação para a gente conseguir agir de uma forma rápida e bastante eficiente. Então, assim, o que mudou em demanda é a gente, né, nunca fez muitas lives, acho que com a Ambev a gente tinha uma série de eventos, ativações que estavam programadas, a gente migrou para um formato muito rapidamente, foi mega vencedor. Fora isso também, né, vários projetos a gente teve que mudar um pouco o cronograma, a forma de fazer a produção, né, usar mais tecnologia para fazer as coisas acontecerem. Mas acho que foi uma coisa bastante orgânica, já que a SUP tem um pouco, né, como se disse, no DNA, a coisa digital. Isso que você falou desse pulso do que está acontecendo, né? De você saber exatamente que tipo de mudança de hábito que está acontecendo é muito importante, né? Antes de eu passar para a minha próxima pergunta, enquanto o pessoal está chegando, quero deixar todo mundo muito à vontade para fazer perguntas, para Brisa, para realmente tirar dúvidas, de repente quem quiser saber de algum case. Então podem mandar perguntas e a gente vai pensando algumas aqui ao longo da conversa para a gente passar para Brisa e a gente respondendo. Então fique à vontade para interagir. Muitos fãs. Muitos elogios, podem mandar perguntas também. Uma das coisas que eu queria falar agora, Brisa, é em relação a essa coisa do social listening, né? Vocês têm essa pegada de social listening muito forte, né? Uma das fortalezas da Soco é realmente se apropriar de cultura pop, das conversas que estão rolando ali no digital, para fazer isso virar uma ativação, para fazer isso virar uma campanha, né? Queria saber um pouco de como que esse processo de vocês, né, de mapeamento de tendência, de conversas, como que vocês mapeiam o que vai durar, né? O que é interessante você transformar numa campanha, o que é só uma faísca que está rolando nas redes sociais. Conta um pouquinho pra gente como vocês se estruturam nesse sentido. Legal. A Soco, ela tem uma área e é muito interessante porque a nossa criação, ela chama Creative Data. Né? E como é que isso funciona na prática? Então, tudo que a gente desenvolve de narrativa dentro da Soco passa por dados, por uma leitura do que está acontecendo.
seja dados, né, mais relacionados a consumo de meios, né, uma parte mais qualitativa, demográfica, até mesmo perseguir tendências, fricções culturais, o que está acontecendo de relevante na cultura, né? E a partir disso a gente constrói essa narrativa criativa. É, para fazer isso, assim, a gente tem uma metodologia que ela é super, a gente é super organizado no momento que a gente capta esse dado, até o momento que a gente leva a criação para o cliente, né, qual que é a narrativa que a gente vai construir a partir desse dado. É, no caso, quando a gente fala de cultura, e principalmente nesse momento que a gente está vivendo, a velocidade é super importante, né? É o fato que diferencia, você tem que ser veloz e tem que ter pertinência, né? Então, as duas coisas a gente combina, né? Conhecendo muito bem a marca. Então, como o time criativo, ele tá, né, munido de dados e, ao mesmo tempo, com conhecimento de marca, a gente consegue responder de forma muito rápida e realmente selecionar quais são os temas que são mais relevantes para uma conversa com uma marca que a gente gerencia. Então, a gente, a partir dessa composição mesmo da operação, a gente consegue responder com rapidez. E olhando para isso, a gente tem tanto um produto de radar cultural que olha o que a gente chama de open social, né, que é o que está acontecendo em Facebook, Instagram, redes sociais em geral, Twitter, até uma parte que é o dark social, que é aquelas plataformas que não são monitoradas, né, que é, por exemplo, grupos de WhatsApp, grupos de Facebook, mas que são igualmente importantes, né, quando você fala de geração de influência, conteúdo e diálogo dentro, hoje, do comportamento dos consumidores. Então, quando a gente olha para a Dark Social hoje, né, a gente tem um dado que 84% das conversas de marca acontecem nesses ambientes. Então, é um lugar que a gente também tem que estar munindo de informação. Então, tanto grupos fechados que discutem cultura pop, até quando eu falo de um tema que ele é super importante para um determinado cliente ou para um determinado target, a gente precisa estar ali também presente, se munindo de informações para a gente, de fato, conseguir isso que você falou, né? É, ser uma marca que está ali num diálogo que é super relevante, ao mesmo tempo é dentro da cultura, no momento certo. Então, é essa combinação de coisas que faz com que a gente consiga ter um pouco essa fama que você falou, que é uma coisa que a gente adora, porque a Soco é sobre isso, né? Construir narrativas fortes e dialogar com o que está acontecendo de relevante culturalmente, né? É o que a gente acha que tem de mais significativo hoje no trabalho de comunicação. Isso exige um pouco de alinhamento com o cliente também, né? Esse timing, né? Porque a gente sabe, dependendo do porte do cliente, você tem aí várias esferas de aprovação, né? Conta um pouquinho de até que ponto essa agilidade também depende de uma boa parceria, de uma relação boa com o cliente também, para você poder realmente executar e botar no ar rápido, né, as campanhas. Exatamente, eu acho que a gente tem que sempre combinar o jogo dentro das limitações. Então, assim, os clientes que a gente tem esse pulso cultural e esse radar cultural operando são clientes que já entenderam que esse formato, ele requer outro tipo de operação, tanto da parte mais óbvia, que é o marketing responder, as instâncias de aprovação, até mesmo a operação com compras, com jurídico, com, enfim, todas as outras áreas que elas acabam suportando as atividades de marketing, fazem essas coisas acontecerem. Então, o que a gente faz mesmo é quase que um squad ali, né, um grupo que está operando numa velocidade diferente, né, do restante das outras frentes de marketing e comunicação, para dar vazão a essa velocidade que a gente precisa, e precisa ter uma dose ali de risco, né, de rebeldia, de inovação dentro desse cliente. Precisa todo mundo estar confortável, que dentro daqueles parâmetros e dentro daquele, obviamente, território, né, e passion point, a gente vai ser um pouco mais agressivo e rápido, né? Essa agressividade, eu digo muito mais no sentido de ser rápido e ser algo que precisa ter uma tomada de decisão realmente on time para a gente conseguir fazer as coisas acontecerem, né? Uhum. Isso que você diz dos modelos, né, de squads, de ser um pouquinho, de ser mais ágil, também ajuda muito, né? Algo que me parece que são poucas as agências que ainda se apropriam desse modelo, né? E a gente vê que é algo que realmente agiliza o trabalho, você consegue acompanhar os resultados enquanto está tudo acontecendo e fazendo as adaptações, né? Isso é interessante também, que é algo que vocês também têm muito, né? É, a gente tem uma estrutura que ela é super linha, é super enxuta, né? A gente tem três áreas na agência, né? Então, a gente tem essa área que eu contei agora há pouco, né? Creative Data, que é a mistura de dados e criatividade. A gente tem uma área que a gente chama de Broadcasting, que é quem faz a interlocução, né, com os storytellers, com quem vai disseminar
essa narrativa e uma área de operação que opera. Então, no final das contas, é enxuto no formato, né? E isso facilita com que a gente garanta a velocidade. Então, esse formato de ter os decisores na mesa, próximos, e fazer com que isso aconteça dentro de um olhar mais de sprint, mais squad, acaba funcionando bem nesses casos e para esse tipo de atividade. Uhum. E o que, que você enxerga de risco, né? A gente falou um pouquinho antes da gente entrar no ar, que a gente está num momento muito sensível, né? A gente tem que levar em conta o emocional dos consumidores, das pessoas, não só o aspecto funcional, não só o que é entretenimento, né? Pensando um pouco nessas mudanças de prioridade das pessoas nesse momento, o que, que você acha que existe desafio e cuidado, né, necessário para você criar uma campanha, para você criar uma ativação, para você trazer essa cultura pop, o aspecto ali mais entretenimento, mas ao mesmo tempo encontrar o tom certo para o conteúdo, né? A gente é super preocupado com isso, né? A gente precisa ler o contexto que a gente está vivendo, né? Que a gente está numa pandemia, que as pessoas estão, né, com problemas, os problemas mentais, eles estão sendo uma questão, porque as pessoas estão, né, se privando de muita coisa. Então, para a gente agora, a gente tem um olhar bem crítico sobre tudo que a gente faz. Precisa ser verdadeiro, precisa ser autêntico, precisa ter relevância e precisa ser pertinente com a marca, né? Então, assim, tem que olhar para essa combinação de fatores, para tudo que a gente hoje entrega. Então, a gente é muito preocupado com isso, assim. É zeloso o nosso processo, inclusive, para a gente tentar não, né, minimizar esses problemas, seja com quem a gente dialoga, o fornecedor que a gente contrata. A gente precisa ser excessivamente criterioso para que a gente consiga garantir que a gente não vai, de alguma forma, errar nesse tom ou nessa execução. Então, eu acho que parte muito desse desenho de uma narrativa muito clara, que essa narrativa e que essa mensagem, que as pessoas envolvidas estejam de verdade, né, alinhadas com aquilo e com compromisso. Você precisa ter um lastro, né, porque hoje tudo isso é parte do jogo, né, então a gente precisa ter tudo muito mapeado. E a gente tem feito isso fazendo justamente, tendo esse cuidado, né, chamando para a equipe olhares diferentes. A gente sempre diz que quanto mais diversos são os olhares, menor é a chance da gente chegar, né, em uma execução que possa trazer algum tipo de efeito colateral. Então, a gente olha para isso também, quem são os fornecedores envolvidos, com quem a gente está se plugando, se a gente for usar um influenciador, um storyteller, uma celebridade, assim, qual é a verdade em relação àquilo. Ao mesmo tempo que a gente está numa pandemia, a gente não pode ser leviano nas mensagens. Ao mesmo tempo, a gente precisa também encontrar espaços de entretenimento, de delicadeza, de peças também que façam com que as pessoas sorriam, deem risada, num momento que também as pessoas estão precisando disso. Então, é esse olhar que a gente tem, né? Então, não sei se te respondi, mas é um pouco essa combinação de coisas. Você vai pensando ali editorias quase, né? Assunto-chave e coisas que se encaixem dentro, tanto entretenimento até algo que seja um pouquinho mais prestação de serviço, eu imagino, né? Eu queria falar um pouquinho desses assuntos, desse mapeamento que você disse, né? Que vocês olham tanto as redes abertas quanto o dark social, né? Essas comunidades que a gente não necessariamente, se você não for fuçar mesmo, você não acha necessariamente um insight. Dentro desse processo de pesquisa nos últimos meses, tem alguns assuntos que você acha que vocês notaram, né, que tem crescido em procura e que vocês consequentemente tentaram incorporar aí no trabalho de vocês? Falou um pouquinho de saúde mental, né? Mas alguns assuntos que de repente já estavam como uma tendência e que se intensificaram agora quando a gente fala de interesse do público, né? Sim, acho que sim. Acho que a gente tem um case que responde a isso, assim, que foi lançado há pouco tempo, que é justamente pegando uma carona no comportamento de gaming, né? Gaming é uma plataforma que cresce muito, e cresce também em targets que a gente não está muito acostumado, que é mulheres mais velhas, né? Um target que hoje é super conectado, que está ali nos casual games. E que antes a gente olhava para isso, mas não com o olhar hoje de quão aquilo é relevante. A gente acabou de lançar uma campanha, na verdade foi toda elaborada em torno de Animal Crossing. Animal Crossing é um game que cresceu muito durante a quarentena, e ele tem um target também. A gente olha, né, a Mario, uma marca que fala sobre tecnologia, que fala sobre dados como elemento de construção para produtos, serviços dentro da plataforma, era muito pertinente que eles
também se bebessem dessa fonte e se inspirassem a partir desse game. Então, o que a gente criou foi uma coleção, a primeira coleção de roupa do mundo, baseada nos looks, né, e no comportamento do Animal Crossing. Então, esse é um olhar que a gente olhou esse segmento e falou, isso é uma coisa que é importante a gente ficar de olho e trazer como uma plataforma relevante para o momento, né? É, em Dark Social mesmo, né, quando a gente fala de conteúdo, humor, a parte de entretenimento mesmo, as pessoas estão muito interessadas em buscar informação de entretenimento, então como é que a gente pode endereçar isso? Eu acho que esses olhares são super importantes, a gente está entrando de cabeça mesmo para buscar essas informações e dividi-las com os nossos clientes para a gente ir ocupando esses lugares, né. Esse exemplo do Animal Crossing é muito bom, porque tá todo mundo falando muito de game, né? Como você fazer ação dentro de plataforma de games, e nesse caso você torna a linguagem do game, você tira ela do ambiente nativo, né? Que seria a plataforma do jogo, e então você traz a linguagem pro dia a dia, né? Que eu acho que é uma sacada interessante também, que não é óbvia, né? Quando a gente fala de comunidades emergentes, de canais emergentes. Até eu queria falar um pouco de canais, né? Tá todo mundo falando de TikTok, tá todo mundo falando dos games. Queria saber o que você vê como promissor e o que vocês têm experimentado mesmo nesse trabalho com as marcas, pensando em comportamento de consumo, né? Onde as pessoas estão hoje. Sim, TikTok, né, se fez muito relevante, já tinha um crescimento grande, mas na quarentena teve uma explosão, então é algo que a gente também tem trabalhado bastante. Como eu disse, Dark Social pra gente é super relevante, então quando a gente olha para plataformas e para o que está acontecendo nos grupos fechados, ali tem coisas muito interessantes, se a gente investiga com carinho, de novo, né, 84% das conversas acontecem nesses ambientes, então tem muito insumo criativo, insight, informação que logo vai virar tendência, a gente consegue coletar nesses ambientes, né, então a gente está super interessado em olhar para isso, então, e é um trabalho bem artesanal, então a gente entra nos grupos, né, a gente mapeia esses grupos como se fossem, né, storytellers tão importantes quanto um jornal, um veículo de TV, é um grupo de WhatsApp, um grupo de Facebook que a gente tem que investigar quais são os assuntos, quem são as pessoas que estão ali, quais são as narrativas que rodam, né, que na verdade a gente quando pensa criativamente, desenvolve essas narrativas, a gente tem que, né, de alguma forma se inspirar no que está sendo disseminado, então é esse olhar que a gente tá mapeando, então o que a gente tem feito hoje é isso, né, aumentar a nossa, olhar um pouco para a nossa metodologia, sofisticar um pouco mais nossa metodologia para entrar nessas conversas, tanto do ponto de vista de coletar insights, como desenvolver mesmo narrativa, né, então esses são os espaços que a gente está super interessado, então olhar o comportamento e fazer a questão da comunicação entre as plataformas, que acho que isso é uma coisa que a Soco adora fazer, né, como é que a gente conecta as coisas, então a gente tem um exemplo muito legal também que a gente fez durante a pandemia foi o projeto de Guaraná, né, que a gente retomou Pipoca e Guaraná dos anos 90, e a linguagem que a gente usou para a campanha era totalmente TikToker, né, então assim, o jeito que a gente operou o lançamento, a forma com que a gente desenvolveu até o filme, ela bebeu muito nessa fonte, porque é uma coisa que está muito no comportamento jovem, né, então a gente, de alguma forma, gosta de fazer esse cross-platform que pra gente faz todo sentido, né, mesmo porque todo mundo, né, bebe de todas as plataformas e tá de alguma forma conectado a todas elas. Então, é isso, assim, eu acho que a gente tem que entender as linguagens, ser super curioso, né, sobre tudo de novo que entra, entender qual que é a forma, o que funciona, o que não funciona, quem tá lá, como que as conversas são geradas, e a partir disso, isso tudo virar insumo e refletir na nossa metodologia, no jeito que a gente planeja, no jeito que a gente cria. Tem uma coisa que você trouxe na sua fala, que é sobre as parcerias, né? Sobre você ter um olhar cuidadoso com quem você vai ter no time, com seus parceiros e tal. E eu queria falar um pouquinho de influenciadores, porque vocês têm um trabalho muito forte, né? A Soco tem um trabalho muito forte com influenciadores. E a gente vem vendo desde o início da pandemia uma discussão mesmo sobre o papel do influenciador, sobre quem realmente a gente deposita nossa confiança enquanto consumidor ali para ser uma referência de conteúdo, né? De estilo de vida. Várias até discussões com influenciadores grandes, né, diante do comportamento aí durante a pandemia. Queria saber um pouco se você acha que, de fato, a relação dos anunciantes e dos clientes mudou em relação aos influenciadores desde o início da pandemia, né, considerando toda essa discussão sobre responsabilidade social e tudo. Ou é algo que realmente está no mesmo patamar e a gente vê discussões pontuais?
Pra gente, a Soco sempre olhou para influenciador como um canal super importante, né? Um storytelling extremamente relevante para carregar nossa mensagem para o público que a gente quer conversar, né? É, e aí, de novo, né, como a gente tem que ter o cuidado e ter um olhar de zelo em toda a composição do projeto, quando a gente passa para a escolha dos storytellers, isso precisa acontecer também, né? Então a gente precisa fazer uma leitura, né? Fora a leitura mais óbvia, que é a numérica, né? De qual é a relevância, né? Engajamento, a gente tem que ter todo um olhar relacionado ao fato de o quão conectado essa pessoa está com essa marca, o quão esse tema específico na boca dessa pessoa faz sentido, é autêntico, se esse conteúdo seria algo que seria orgânico, se a pessoa naturalmente faria algo muito parecido. Acho que tudo isso tem que ser colocado na mesa para você fazer a escolha de uma pessoa, porque senão você corre o risco de cair com alguém que de repente não é tão bacana, ou logo pode virar um problema de reputação para tua marca. Então a gente tem que ter um olhar tanto qualitativo e passar por questões que permeiam valores, né, missão e tudo mais, né, e conexão com o que você está se propondo a comunicar, como esse peso do quantitativo. Eu acho que hoje essas coisas, elas vão ser muito bem combinadas para a gente não ter um problema na comunicação, né, ou um problema de reputação. Então, eu acho que o que aconteceu durante a quarentena é que foi muito mais escancarado, né, quando uma coisa não conversava, né, quando um valor não conversava com aquele determinado influenciador. Se a gente tem o cuidado de, quando a gente está organizando, né, e planejando qual a mensagem, como ela vai ser feita, né, com esse storyteller, quando a gente está olhando para esses aspectos de uma forma mais criteriosa, a gente consegue minimizar esse problema, né? Então é esse olhar que a gente traz. E a gente tem uma metodologia da Soco, que a gente usa uma série de parâmetros para a gente conseguir trazer um pouquinho mais, né, de um olhar quase que mais objetivo sobre a escolha do influenciador e menos subjetivo e indo em alguma corrente, né? Então a gente tenta trazer esses elementos combinados para a gente fazer uma escolha mais certeira. É, porque senão a mídia espontânea, que é para ser positiva, pode acabar virando algo negativo, né? A gente pode até vai falar mais um pouquinho sobre essa questão de mídia espontânea, que tipo de estratégia que está por trás do que as pessoas acham que viraliza, né? Simplesmente viraliza. E pode ser, mas tem toda uma estratégia por trás, né? Mas antes eu queria deixar de novo o convite para quem está assistindo mandar as perguntas, para a gente poder pensar algumas aqui mais para o final. Então, mandei as perguntas de vocês. E agora eu queria realmente falar um pouquinho do papel da mídia conquistada nesse momento, né? A gente sabe que os anunciantes, as agências, de forma geral, elas estão com os orçamentos reduzidos, né? Então, a mídia, ela não é necessariamente o que vai alavancar a comunicação de uma marca neste momento. Então, eu queria saber um pouco como que você vê o papel da mídia conquistada agora, né? Tem sido cada vez mais relevante, é uma estratégia cada vez mais importante para as marcas, de forma geral. Mas como que você vê o papel de earned media neste momento, nesse contexto que a gente vive? Eu acho que é super importante, né? Acho que quando a gente fala de qualquer crise e de orçamento sendo reduzido, quanto mais a gente conseguir, né, fazer que o earned prevaleça sobre hate, melhor. A gente, né, feliz na Soco, sempre teve esse olhar de earned, né? A gente pensa primeiro, a gente é mídia, né? Então, primeiro no earned, depois, né, a gente pensa a partir da narrativa e espaços orgânicos a gente pode conquistar. Então, para mim, melhor, né? É super relevante, assim, na verdade, quando a gente pensa hoje da gente, né, essa necessidade de fazer mais com menos, né, o potencial que a gente tem quando a gente pensa em construção de narrativas sólidas, pensar essa narrativa em como a melhor, né, felizmente, na Word, e depois no Word, é super relevante, assim, na verdade, eu acho que uma grande pilar. Como para Soco, esse pensamento sempre foi muito natural, porque a nossa cabeça sempre pensou em como é que a gente hackeia o sistema para gerar, né, earned media a partir das nossas histórias. A gente enxergou que essas demandas, elas cresceram, né? Os nossos clientes estão super interessados em fazer isso acontecer e para a gente é muito legal, né? É um espaço que a gente gosta muito de ocupar, enfim, falar e mais essa produtividade. Mas o olhar Media First, ele parte dessa premissa, né? Como é que a gente
faz com que uma ideia, né, seja, na verdade, né, o fato que vai fazer com que a comunicação aconteça mais do que o espaço de mídia comprado, né? Então, é um olhar, é uma lógica reversa nesse sentido, né? Mas eu acho que a mídia acaba sendo algo super importante, né? Porque traz verdade também, né? Quanto mais potente uma comunicação é, quanto mais autêntica, ela consegue alcançar mais pessoas. A gente fica um pouco mais engajado em replicar. Então, isso tem um poder muito grande, né? O que isso envolve, né, esse pacote de mídia conquistada? É influenciador, é uma boa estratégia de mídias digitais? Como que você vê, né, as variáveis que influenciam aí nesse pacote de mídia conquistada? Eu acho que começa pela questão de dados. A gente precisa olhar o que está acontecendo. Quanto mais ferramentas, quanto mais informação, insumo mesmo, de cultura, do que está acontecendo, do que é relevante, do que as pessoas estão consumindo, quais são as plataformas que estão crescendo, como é que está sendo o uso dessas plataformas. Quanto mais dados nesse sentido a gente tiver para a gente conseguir construir uma estratégia, tanto da narrativa criativa, né, do que a gente chama do earned media story, qual que é a história que a gente vai contar, mas também quem vão ser as pessoas que vão nos ajudar a replicar, qual é a angulação que cada um vai dar, né, como é que a gente chega no público final de um jeito, né, diferente, via uma influência, via um veículo, via uma pessoa. Então, a gente tem muito esse olhar, né, que começa em dados, né, passa por uma construção de uma história, né, a gente fala que a gente nasceu com conta histórias, né, então, essa história é muito importante, né, e a partir dessa história, quem são as pessoas que vão nos ajudar a replicar isso, né, quem vão ser os storytellers, que passa por influenciador, que passa por jornalistas, que passa por grupos comuns de pessoas, né, no WhatsApp ou no Facebook, e aí você tendo esse olhar, você vai trabalhando cada angulação para que você consiga fazer com que um conteúdo bombe, né, essa coisa do viralizar, como você disse, não existe uma mágica, mas existe um certo método que ele trabalha com essa vocação de ser, né, da gente tentar conseguir mais pessoas replicando do que espaços comprados, né. Nessa loja. Com certeza, com certeza. Essa é a estratégia que a gente está falando de dentro para fora, né? E você é Chief Operation Officer. Eu queria saber um pouquinho do desafio que tem sido liderar toda uma operação de uma maneira diferente, de uma maneira remota, né? Você pode até contar um pouquinho para a gente como é que tem sido essas experiências, né? De produção remota, de gestão de times remotamente. Como que vocês têm se ajustado? E o que você tem achado dessa experiência, né? Em termos de aprendizados e de desafios? Sim. Acho que começa pelo fato quando a gente, enfim, soube do isolamento, embora a Soco e a Flag em geral, a gente tinha uma cultura que a gente nem chamava de home office, a gente falava anywhere office. A gente podia trabalhar de lugares diferentes, então a gente dava liberdade para os nossos funcionários trabalharem remotamente, né? Mas ainda assim, quando aconteceu o isolamento, a gente achou super importante rever o planejamento da agência, tanto do ponto de vista de objetivos, como de operação de desenho mesmo, de negócio, pensando que agora seria um momento delicado, não só para a gestão do time, do ponto de vista de ser remoto, de estar distante, de não se reunir pessoalmente, mas de wellness também, né, a gente está passando por um momento que ele é super delicado, quando a gente para e pensa, né, que a gente está numa pandemia, que tem fatores externos que eles mexem muito internamente com cada um de nós, é super importante a gente olhar para o wellness, tá mais próximo do que nunca, dar a ferramenta para as pessoas se sentirem seguras, né, a gente teve alguns objetivos, né, um dos objetivos era que a gente não queria fazer demissões durante esse período, por uma questão mesmo para deixar as pessoas seguras, né, em relação ao trabalho, em relação ao que tinham conquistado. Então, teve essa série de medidas que a gente tomou, algumas delas duras, né, essa da demissão é uma medida dura, né, porque a gente tem o mercado agindo, né, o contexto, né, que muitas vezes não é tão favorável, mas que a gente optou por seguir isso como uma métrica de sucesso também para a operação como um todo, porque a gente acredita muito que o wellness e a felicidade das pessoas está ligada ao produto, né, então a gente precisa também enfim, as pessoas precisam estar bem onde elas estão, e a gente, na Soco, tem um olhar muito grande nas pessoas, pra gente é o asset mais importante, sem dúvida, então a gente trabalhou muito nisso, né, então como é que a gente constrói ambientes, e não é fácil, a gente erra também, porque é complexo, mas a gente está tentando trazer isso como objetivo, né, fazer com que as pessoas
assim tão bem e consigam trabalhar dentro de um sistema. E aí a gente organizou ferramentas para isso, né? A gente já tinha, mas a gente, né, foi esse acompanhamento da equipe, né? É, também, de alguma forma, atores fazendo mini núcleos e cada um, né, desenhando demandas. Então, foi um trabalho muito, muito grande mesmo, uma visão de operação, de fluxo de processo e também de relação, em relação ao cliente, né? De tentar se conectar, entender qual formato funciona mais, o que, que também o que a gente precisaria mudar na nossa estrutura para se adequar a esse novo momento. Eu acho que teve todo esse de se adequar a um contexto e isso refletiu em muita coisa ao longo desse processo. Uma agência que ela é super bacana, chama SoComitting, que é uma agenda proposta pelo time, né? Não é uma agenda da liderança. É o time propõe, a gente debate assuntos uma vez por mês e assuntos que são trazidos pelo time também. E a gente já falou de temas super sensíveis e de um jeito muito transparente. Eu acho que nesse ponto também as agências vão ter que, né, e todo mundo, e a gente teve esse lugar também de se colocar mais vulnerável para todo mundo, né, entender o que a gente podia fazer de melhor, o que a gente estava errando, o que a gente podia consertar, o que as pessoas demandavam mais, o que a gente estava a rever. E acho que a gente fez isso nesse período. Então isso para a gente foi super importante para a gente alcançar o que a gente alcançou, né, porque a gente teve também muita coisa rolando, bastante demanda, né, a produtividade lá em cima, mas com esses cuidados, essas cautelas de organizar a casa para dentro também, né, que é esse trabalho mais de operação. Mas é um outro olhar sobre gestão, né, o olhar mais humanizado sobre gestão de negócio, né, que é algo que também é o que está amadurecendo de forma geral no mundo de negócios, né, mas parece que vocês têm bastante enraizado. Até falando um pouquinho, tem uma pergunta aqui que é um pouco nesse sentido. A Maria Beatriz Barreto pergunta se a Soco se envolve em alguma causa social e quais. E eu queria saber se vocês adotam alguma causa para si, né? Seja do ponto de vista corporativo ou de dentro para fora. Como que vocês percebem essa questão do ativismo e das causas, né? No trabalho de vocês. Minha cachorrinha também, que está muito interessante. A gente, na verdade, não sei se adotar causas é o termo, mas a gente é muito consciente com as questões importantes. Então, assim, para a gente, busca muito, quando a gente pensa na estrutura própria da Soco, a gente é super profissionais. Então, um time bem proporcional, tanto do ponto de vista final do ano que vem, de ter 50%, 35%. A gente tem LGBT, trans, ou a gente é mulheres na liderança, a gente, porque, né, uma bandeira muito forte, de ter mais mulheres e homens, né, a gente tem um recorte LGBT. Acho que o nosso board, né, de direção, dos líderes, é super feminino e gay, né? Eu, Pedro, sim, então é uma coisa que para a gente tem um recorte LGBT, né? Também com os nossos projetos, né? A gente se preocupa muito em trazer isso como não só um discurso, mas prática mesmo, né? O que a gente pode fazer para incorporar isso dentro do nosso dia a dia? Na escolha dos nossos fornecedores, no casting que a gente usa para o filme, na forma com que a gente pensa os nossos projetos. Então, realmente, não sei se isso pode ser propriamente uma causa, mas a gente usa isso como um mindset da agência. Para a gente, não existe a nossa agência não ter proporcionalidade, não existe a nossa agência não se preocupar com causas humanas relevantes. Então, a gente, se você for olhar, a gente é bem firme nessas questões, assim, né? Mas acho que é um bom exemplo, né, de vocês terem justamente essas metas bem definidas, né, de já terem um trabalho amplo nesse sentido. E eu acho que é isso, eu tô dando uma olhada aqui nas perguntas, temos muitos elogios, muitos fãs mesmo, ó, Brisa é minha referência, influencer. Brisa, o nosso tempo tá acabando aqui, então acho que a gente pode encerrar. Obrigada mesmo pela sua presença na nossa live. E...
Quando vocês tiverem novidades, fiquem à vontade, chamem a gente para contar os novos projetos de vocês. Também, muito obrigada a quem assistiu, quem acompanhou a nossa live. Essa live fica gravada no nosso YouTube, então assim que a gente desconectar, ela vai ficar salva aqui, para quem quiser voltar, resgatar alguma informação que a Brisa falou. E é isso, gente. Muito obrigada pela companhia nessa terça-tarde. Obrigada, Brisa, de novo, e até a próxima. Obrigada a todos. Foi um prazer. Obrigada, gente. Tchau, tchau.